Entrou meu primeiro peixe. Olha isso aí, ó. Ah, pescaria de tilápia gostoso por isso. Olha, essa aqui é grande, viu, gente? Olha, ó. Olha o tamanho dela. Olha o tamanho dessa criança aí, ó. Ó, bocuda. Vem cá, menina. Vem cá, menina. Olha, rapaz, que garotada que ela deu. Olha isso. Olha a saúde desse peixe. Não, presta atenção. Olha a saúde desse peixe. Olha. Que gostoso, pessoal. Olha aí, bem pertinho de vocês, ó. Tudo bem? Hã? Tranquila? É? Meninona linda. Deixa eu liberar você aqui. Vem cá, vem. Olha o tamanho dessa tilápia aqui, ó. Olha o tamanho dela. Calma. Aí, opa, mais uma aí que meu amigo Márcio trouxe. Vamos soltar essa aqui na água já aqui, calma aqui. Não vou nem tirar você da água, pera aí. Marcinho, que peixe gostoso de brincar aqui, a tilápia, né? Ele bate bastante, né? Bem forte. Aí. Olha a boca, você juro. Ah, eu não quero te machucar. Aí. Deixa eu soltar aqui já, Marcio. Ó, soltou. Aí, vai. Vai, vai. Vai, vai. E olha a varinha de bambu como enverga, ó. Olha isso. Olha isso. Nossa, chega a cantar. E... essa música tocando no fundo aí é a minha varinha, viu? É a minha varinha. Rapaz, você olha a envergadura disso aqui. Ó. Ó. Isso. Leva. Afunda. Afunda, menino. Tilápia aí para pesar pelo menos 2 quilos. Tilápia para 2 quilos. Nossa, céu. Ó. Sentiu, né? Sentiu na batida, né? Brincadeira, viu? Ah, monstro. Fica. Olha lá. Chegou. Isso. Vai encostando aqui na lateral aqui. Isso. Vem aqui do ladinho aqui do Júlio aqui. Aê! Pode dar banho. Nossa! Falei pra você. Márcio, isso aqui é uma tilápia pra 2 quilos. Não, tilápia é grande. Tem tilápia aqui até de 5 quilos, hein? É, né? Até de 5 quilos, mas não tem. Vamos tentar pegar pra ver o que acontece. Ó, impressionante a saúde do peixe que tem aqui, ó. Olha a saúde dela, olha. Olha que peixe lindo, hein? Olha que peixe maravilhoso. Ó, 2 parmos de peixe. 2 parmos de peixe. Aí. Vamos lá pra água de volta, vamos? Hein? Linda. Aí, um beijo do Júlio aqui. Aí. Outro. Isso. Agora vai pra água, vai. Tchau. Vai lá brincar de volta, vai. Vai. Fui embora. Ui, que é uma flecha. Com a isca? Mostra lá. Olha aí, ó. Olha que beleza de tilápia.
Hein? Lindo, hein? Bonito, tá bonito, tá bonito, tá bonito. O tilápia aí pra pesar realmente 2 quilos. 2 quilos, 2 quilos e meio. 2 quilos, 2 quilos e meio. Vai lá. Solta a criança lá, vamos ver. Isso, foi embora. Ô Márcio, fala pra gente aí um pouquinho sobre essa ração aqui, ó. A gente usa a ração normal que eles usam no pesqueiro para alimentar o peixe. Só que ela é muito dura. Colocar no anzol, ela quebra. O que a gente faz? A gente pega um punhado de ração, deixa um potinho com pinga. É só molha assim na pinga e joga em cima do jornal. Deixa uns 20 minutos. No jornal? No jornal, porque o jornal vai absorver o excesso de pinga e ela vai secar. Então, quando ela seca, ela fica fofinha. Fica macia, né? Aí você consegue... colocar no anzol facilmente. Colocar no anzol sem estourar. Olha aí, ó. Tá vendo? Muito bem. Quebra. Muito bem, deixa eu mostrar. E guardando em local fechado dura 2, 3 meses. Guarda no potinho, né? Macia. Ela fica macia. Olha isso. Tá vendo? E é fácil de preparar, né, mano? É fácil, é. Coisa de 10, 15 minutinhos a ração tá pronta. Vem, Marcos. Rapidinho. Outra bela tilápia, Jura. Bonita, né? Bela tilápia também. Todas elas com muita saúde, né, rapaz? Toda muito limpinha, bem cuidada, muita água, né? E detalhe, a gente comeu a tilápia ontem no almoço e tava 100%, hein? Tem uns filézinhos. Tava gostoso, né? 100%, a qualidade da carne é impressionante. Maior olha, que a outra. Olha que lindo, ó. Esse peixe, olha que lindo. Olha o rabo dele. Maravilhoso. Olha que beleza. Isso aqui dá 2 palmos de peixe. Nossa Senhora. É. Linda, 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 linda. Vamos botar ela na água? Cadê o beijo do Jura? Cadê o beijo? Aê, menino! Vai embora, vai que é uma flecha embora, vai, querida, vai. Isso, vai pra lá, isso. Aê. Vamos atrás de mais um, vamos atrás de mais um. Menor do que a primeira, ela tá brigando mais, reparou? Tá brigando bastante. Tá brigando muito. Opa! Opa! Calma, menina. Bora! Calma, menina. E o povo vê a gente pescando aqui, começa a chegar os pescadores aí, ó. O povo chegando pra pescar. Passar um dia de muita alegria pescando. Isso que é gostoso. Isso que é bom. Essa foi na miçanga, hein? Foi na miçanga, né? Foi na boca dela, ainda dá pra até pra ver. Detalhe. Olha lá. Deixa eu pegar aqui pra mostrar aqui. Pessoal, ó, na miçanguinha, ó. Você viu a dica aqui agora há pouco que a gente deu de como você colocar a isca natural, né? E aqui nós estamos pescando com a miçanga. Olha aí, ó. Olha o detalhe da miçanga aqui, ó. Ó. Tá vendo? Essa miçanguinha aqui você encontra aí um monte de lojas, né, Márcio? De... loja de bijuteria. Bijuteria. E aí entra peixe lindo, ó. Olha a saúde disso aqui. Hã? Bonita. Vai pra água, vai criança. Vamos? Aê, já deu banho no Márcio. Vou continuar pescando, vou pegar mais, vou pegar mais, gente. Vou pegar mais. Vai atrás do peixe, vai atrás da alegria, vai atrás do Pesca e Prosa. Obrigado pela sua companhia. Um abraço ao pessoal da cidade de Medianeira, no Paraná. Um abraço ao pessoal também. Sabe da onde? De Vitória no Espírito Santo. Muito obrigado aí a esse povo capixaba. Obrigado, ó. Olha aí, ó. Ah. Aqui.
Nossa senhora! Márcio do céu! Que delícia! Que delícia! Ó, Márcio, na sua mão, ó, do jeito que você gosta. Não é do tamanho que a gente já pegou, né, Márcio? Mas ela é uma tilapinha boa, né? Bonita. Na miçanguinha, lá, ó, facinho, ó. Miçanga, peixinho bom, tilapinha, frita. Aí, ó, mais um peixe pra você. Isso, menina. Isso, garotinha. Olha só, cara do céu, que coisa boa, gente. Isso, vem aqui, vem. Vou trazer aqui bem pertinho pra vocês verem ela aqui, ó. Nossa. Como diria meu amigo Marcos, isso aqui dá um sashimi que é brincadeira, viu? Hã? Olha lá, ó. Aí, ó. E vem, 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 vem. Vamos lá, Marcinho. Vamos lá, Marcinho. Vem aqui, menino. Aí. Vamos ver. Cadê ela? Sumiu? Não, ela tá lá ainda. Aí. Op. Op. Vai, Marcinho. Pegou? Pegou. Nossa. Que cavalo. Olha só. Bata tailandesa, que chama. Tailandesa, né? Pegar peixe. Que lua boa para pegar peixe. E vem mais uma tilápia, vem mais uma tilápia. Mais uma para alegria de todo mundo. E é grande, é grande. É grande. Briga. Só na linha, só na linha. Isso. Que pelinha, que tá acabando nosso tempo, gente, de pescaria. Tá acabando nosso tempo de pescaria. Mas é bom ir pescar, Brasil. É bom ir pescar. Olha lá. Isso. Rapaz. Ô, Chiru. Oi. Mostra aqui pra mim a vara. Olha isso, olha isso. Olha o que faz a varinha. Olha o que faz. Impressionante, né? Tem peixe lá na ponta. O anzol brigando, brigando. Tilápia aí pra pesar pelo menos uns 23 quilos. No mínimo. No mínimo. Ai, ai, ai. Márcio, como é bom pescar, Márcio? I want to break free. Isso aí, ó. Olha que beleza de peixe. Olha que beleza de peixe. O que você achou, Márcio? Beleza? Bem, lápia. Olha que beleza. Olha a saúde dessa criança aqui. Linda. Lindona. Hein? Belo bonito, peixe. Né? Rapaz do céu. Um belo presente, né? Tá bom pra nada, bicho. Bonito. É pra ganhar o beijo, me juro, é por isso. Aí, menina, vai pra água e nós vamos fazer o seguinte, Marcinho. Mais uma vez,
Obrigado, Márcio, pela sua companhia. Sempre uma alegria estar com o Márcio. Com certeza. Até a próxima aí. Não vai demorar muito, hein? Se Deus quiser. Pesca e Turismo, www.pescaeturismo.com.br. Todas as dicas de todos os pesqueiros do Brasil.